saber diminuir a velocidade e frear sua moto aquática Sea-Doo vai permitir uma pilotagem muito mais segura e divertida. Eu vou te mostrar como utilizar o sistema de freio IBR. Bora lá? Durante a navegação, pode ocorrer momentos em que você precise frear. Durante essa manobra, é importante lembrar que o controle direcional é reduzido e até perdido caso o motor do seu Sea-Doo seja desligado. Caso o seu Sea-Doo não tenha IBR, o primeiro passo é soltar o acelerador para que a velocidade diminua com o rasto da água sobre o casco. Nesse caso, a avaliação prévia da situação ao seu redor é ainda mais importante para antecipar a manobra. Para auxiliar na frenagem, a maioria dos modelos Sea-Doo vem equipada com IBR, que é o sistema inteligente de freio e reverso. A alavanca de acionamento do IBR está localizada no lado esquerdo do guidão e, ao contrário do que muitos pensam, deve ser acionada ao mesmo tempo que a de aceleração. Ao ser acionado, o sistema atua como um freio, diminuindo a velocidade imediatamente. E para sinalizar que você está freando, este recurso projeta uma coluna de água para trás da sua moto aquática. Assim, as outras embarcações vão perceber que você está freando, tomando os cuidados necessários. Muito legal, né? É importante informar para as pessoas que navegam com você sobre o significado dessa coluna de água e a necessidade de sempre manter uma distância segura, pois momentaneamente a sua embarcação pode não estar visível atrás da coluna de água. Ao atingir menos de 7 milhas por hora, o sistema de frenagem dá lugar ao modo reverso, que é a possibilidade de navegar em marcha ré. A potência é limitada em marcha ré e você deve dosar o acelerador suavemente para manobrar o seu Sea-Doo em situações de atracação. Ao soltar a alavanca do IBR, a moto aquática entrará no neutro. Para iniciar o movimento à frente, basta acelerar o seu Sea-Doo e ele acionará automaticamente o empuxo para frente. Recomendo que você pratique esta manobra de frenagem em águas abertas e em diferentes velocidades. Assim, você vai estar mais acostumado com o comportamento da moto aquática nestas situações e a diversão será ainda mais segura. Valeu, pessoal!